Tenho que achar um jeito de sair da cidade ou vamos todos morrer. Merda. Tem alguém lá dentro? Não sei por que diabos me ofereci para isso. Droga, não querem mesmo que eu entre lá. Oi! Alguém aqui? Talvez tenha alguma coisa lá dentro. Graças a Deus. Que diabos? Oh, merda. Não tem saída. Explodiram para fechar. Oh, merda. Tenho que voltar para a lanchonete. Ah, merda.
Caramba! Tenho que voltar para os outros. Ah, graças a Deus. Honda! Me deixa entrar! Vamos, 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 vamos! Minha nossa, mas o que foi isso? Como se a gente já não tivesse problemas. Tudo bem, Nick? Oi, Annie. Achei que vocês já eram. Encontraram alguma coisa, comida ou uma arma? Encontrei isso lá fora. Pode ser útil. Preciso sair daqui. Tem família pra encontrar? Pais? Não tenho. Nem eu. Às vezes é melhor assim. É a sua última dose? A gente tá quase sem nada. Sabe, se sua turma recebesse os chips de Zombrex como gente responsável, não estaríamos nessa bagunça. Essa gente rastreada por GPS são prisioneiros. Eles seguem a lei! Esses chips de GPS têm Zombrex. Impedem que os infectados virem zumbis. Então não funcionou muito bem? Olha lá pra fora. Vocês ilegais só causam encrenca. Dá pras duas calarem a boca? Vão ouvir a gente. Sabe por que não se acalma aí, cuzão? Enquanto estiverem lá fora, a gente não tem com quem se preocupar. Não, desliga, desliga! Deus, não! Não quero morrer! Não, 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 mãe. Vai ficar tudo bem, tá bom? Não vou deixar nada acontecer com você. Ah, Peter, tô com muito medo. Oh, meu Deus! Olha só aquele! É como se soubesse de alguma coisa de quando era vivo. Todos nós vamos morrer! Não! Não, mãe, não! Não sai pra lá! Não! Peter, não! Não! Vem, cara! Não! Ah, meu Deus! Ah. Não! Me ajuda! Não! Jesus! Vamos, pessoal! Preparem-se pra correr! Pra onde a gente vai? Minha garagem. Em Ingleton, as paredes são grossas. A gente ganha tempo pra pensar. Talvez a TV funcione. Se vamos sair daqui, tudo bem, mas não vou pra garagem. Tem gente me esperando. Garota, você tá melhor com a gente. Eu vou me arriscar. Randy! Nick, esses zumbis vão entrar aqui a qualquer instante e temos de fazer algo. Certo, pessoal. A gente tem que sair pela porta dos fundos. Deve ter menos zumbis por lá. Aqui vamos nós. Vamos! Achei que a gente não ia conseguir. A cidade toda tá ferrada. Pelo que sabemos, o país todo tá. Cadê a polícia? Cadê o exército? Devemos ficar seguros por um tempo. É melhor olhar em volta, conferir se não tem mais nenhum deles aqui. Espera, esse cara tinha um dos chips de GPS Zombrex bem ali. Ei! Deviam dar doses de Zombrex para os infectados e impedir que se transformem. Se isso acontecer, deviam rastreá-los. Não é para isso que devia ser? Tá limpo. Ai, isso não devia acontecer. Nada disso devia acontecer. Precisamos de notícias. Vamos descobrir o que está acontecendo lá e quando a ajuda vai chegar. Droga! A TV pifou de novo. Vou ter que mexer nos cabos. Devo levar algumas horas, Nick. Ah, mãe! A merda! Ei, ei! Espera! Oi! Por favor, pode ajudar? Estamos presos, hein? Caramba, cara, tô vendo sua boca mexer, mas não escuto nada. Quê? Não tô te ouvindo, cara. Seu microfone tá detonado, droga! Tô te ouvindo!
consegue me ver, né? Pode ajudar? Você é Tira? Sim, eu sou Tira. Ah, essa é boa, cara. Eu sou um gerente de saneamento, um técnico. Eu saí correndo quando aquela merda aconteceu, cara. Me escondi em uma sala de vigilância. Aquela merda de defesa civil contra os zumbis, o DCZ. Tinha um corpo segurando a porta aberta, então me tranquei aqui bem rápido. Me chamo Jamie Flint, Nick. Tô vendo sua camisa, vaqueiro. O negócio é o seguinte, você é o único pra quem eu posso ligar. Ai, cara. Mas tá tudo bem, eu tenho um pacote de salgadinho e um monte de monitores. Tô começando a entender o esquema do sistema de defesa civil. É bem louco. Ei, não larga essa coisa, cara. Vou ligar de volta se encontrar alguém vivo precisando de ajuda. E acho que você também pode me ajudar com outras coisinhas, se estiver afim. Então, escuta, os ilegais têm uns esconderijos bons espalhados pela cidade. Tem um no motel, na direção norte, em Ingleton. É, perfeito, pro pessoal esperar essa coisa. E também é bom pra guardar coisas, então. Vai lá dar uma olhada e eu te ligo mais tarde. Enquanto isso, a busca pela Presidente Paddock continua em Los Perdidos. Vamos agora acompanhar ao vivo a coletiva de imprensa, com o secretário de defesa, o ex-general John Hemlock, que já começou. Não mudem de canal. Ainda não confirmamos a causa da epidemia. Mas é quase certo que ela foi iniciada pela transformação de um infectado ilegal sem chip. Que esta tragédia seja um lembrete para os americanos. Os chips de Zombrex são obrigatórios. Los Perdidos está em quarentena para a segurança dos que estão dentro e fora dela até que a presidente seja encontrada. A ameaça de contaminação permanece alta. Portanto, em 6 dias, com a certeza de que os sobreviventes foram salvos, não teremos escolha a não ser lançar uma grande bomba incendiária, destruindo toda a vida orgânica na cidade. Que droga! Eu sou uma vida orgânica, cacete! Pedimos que todos os civis se dirijam a uma estação de quarentena militar para aplicação de chips e evacuação. Nós vamos apresentar uma lista de estações. Que merda! Estação de quarentena na Production Bridge? Caramba! Espera, como a gente chega lá? Não dá pra andar e dirigir, não é muito seguro. Podemos consertar um desses. Ou os dois. Reforçar um com o outro. Combinar pra fazer um mais forte. Tá, foi essa a minha ideia. Vamos com isso. Veja o que consegue fazer. Caramba, docinho! Puxa, talvez possa fazer mais desses no caminho agora que sabe como fazer. Vamos para a estação de quarentena. Sim. Tem alguma coisa Droga, errada. Droga! Bloquearam a gente! Vamos ter que passar a pé. Merda! Tá bom. Oi? Ah, meu Deus! Eu acho que dá pra dizer que a coisa é bem pior do que a gente pensava. Que diabos? Vamos rolar! Hora de rodar! Hora de matar! Vamos lá, bebê! Ei. Oh, ela sabe lutar! Solta ela! Oh. Vai ser divertido! Sabe do que eu gosto, Mel? Grandes Você suculentas. Sabe do que eu gosto, Clyde? Jovens, burras e cheias de... Tira suas patas sujas de mim! Já disse pra soltar ela! Hora da festa! Festa! Tá mexendo com a Ada! Ela me acertou no olho!
cara! Ela empurrou minhas bolas pra dentro! Puta! Vocês! Já me cansei de vocês bancando os difíceis! Vou arrancar seu coração, garoto. É isso aí! Tá encrencado, rapaz! Oh-oh! É isso aí! Agora você tá morto! Lá vem o chefe! Você tá morto, garoto! Clyde! Ah, meu Deus! O que temos aqui? Carne fresca? Que tal, rapazes? É ou não é um banquete? Nenhum exército, nenhuma polícia, nada na cidade para interferir. Só a gente em nossa ilha particular. Acho que a gente devia se acalmar, cara. Yeah! Vamos jogar! Você vai morrer, sabia? Vai sofrer e vai morrer! Você só vai sair daqui em um caixão! Nick! Ai, meu Deus, salvou a gente! Ei, o que foi, docinho? É que eu nunca tinha matado ninguém antes. Sabe, eu já matei zumbis, mas eles já estão mortos, né? Nunca tinha matado um humano. Talvez tivesse mais alguma coisa que eu pudesse fazer. Você tinha que fazer isso. Ele ia matar a gente, ou pior. Nick, me escuta. Temos que sair da cidade. É fugir ou morrer. A gente vai fazer o que tiver que fazer. Certo. Fugir ou morrer. Vamos. Diego? Nick, se abaixa! Diego, pega sua arma. Sou eu, Nick. Acaba com ele logo, tô ficando nervoso. Cala a boca. Diego, é o Nick. Nick? Nick, amigo! Caramba, cara, sinto muito. Graças a Deus, finalmente te encontrei. Ouvi uns gritos e vim pra cá. Tava procurando a oficina da mulher que você me falou. Caramba, Nick, as coisas estão muito ruins, cara. A gente tá ferrado. E a sua unidade? Minha unidade foi detonada pelos zumbis. A gente tava naquele museu novo, sabe? Uma grande exposição. Até a presidente tava lá. Ela ficou na mão. De repente tinha zumbi por toda parte. E eu dei o fora, cara. E agora virei desertor ou coisa assim. Não deixam ninguém sair. Estamos em quarentena. É por isso que eu queria te encontrar, cara. Você conserta coisas, não é? Pode consertar o avião? Que história é essa de avião? Um colecionador doou um avião militar antigo pro museu. Minha unidade ia prepará-lo. Acho que ele pode voar. Só precisa de uns reparos de gasolina. Eu tô com a chave. Bem aqui. Deus! Não! A merda. Foi um prazer te conhecer, cara. Merda. Nick, querido, precisa arrumar Zombrex. Agora mesmo. Ou vai se transformar daqui a umas horas. Vou com seu amigo, pro avião. Olha, é no depósito de cargas, perto das docas, cara. É fácil de achar. Zombrex, onde vou encontrar isso? Ingleton, é a melhor opção. Tem um crematório lá.
Os necrotérios têm Zombrex para emergências. Trancado os portões por causa do pessoal morto. Você vai ter que passar pelo esgoto. Encontre. Vai pro crematório. Vamos. Desculpa, amizade. Eu pensei que fosse um dos zumbis. Você tá bambeando um pouco aí. É melhor se ajeitar. Também precisa de Zombrex. Eu preciso muito. Não, não. Só vim aqui pra um trabalho. Sou o Gary. E quem é você? Nick Ramos. Ei, trabalha lá dentro. Pode me ajudar? Lá dentro? Não, não é esse tipo de trabalho. Meu chefe é meio que um figurão por aqui. Ele ajuda pessoas desesperadas. Então ele é um Skrok. Ei! Não seja mal educado. Prefiro dizer chefão. Acho que tem mais classe. Enfim, preciso entrar lá para pegar um corpo pro meu chefe. Olha só, por que você não sobe lá? Entra pelo telhado e me deixa entrar. Sei onde o Zombrex está lá dentro. Você me ajuda e eu te ajudo. Por que não sobe você? Certo. Se não quer Zombrex, o problema não é meu. Te vejo depois, garoto. Não, espera. Eu topo. Certo. Olha, vou te fazer um favor, Nick. Vou te mostrar um truque que pode ser útil às vezes. Mostre boa vontade. Tá, fica de olho naqueles zumbis ali, certo? Olha isso. Agora vem a melhor parte. Agora, sobe logo ali e me deixa entrar. Oh. Toca o tempo todo, bem quando eu tô... Oi, chefe. Oi? Não, senhor, eu vou subir lá agora mesmo. Tô vendo isso. É, tô com tudo sob controle. Não! Garoto, já entrou aí? Vamos, merda! Abre a maldita porta! Demorou bastante, Nick, ou o que quer que seja. Vamos para aquele frigorífico. Oi, pode ir entrando. Certo, a gente tem que encontrar a garota. Quero que veja os nomes nas gavetas. O nome que a gente está procurando é Nicole White. É o codinome dela, acho. E o meu Zombrex? Posso morrer, cara. Prioridades. E você tá bem, pelo que vejo. E se me transformar? Tudo bem. Tenho uma arma. Ei, aqui diz Nicole White, mas não tem nenhum corpo. Não está aí? Sem pânico, sem pânico. Ei, deve estar na sala dos fundos. Ah, meu Deus. N? Conhece essa garota? Não. Me enganei, ela se parece com uma conhecida. Certo, aqui, vamos. Me ajuda a tirar ela. Espera um pouco. Te ajudei a entrar, agora é a sua vez de me ajudar. Sei não, amigo. Parece que não tem mais Zombrex. Acho que vou ter que esperar pelo inevitável. Ah, sinto muito, é sério. Sinto muito mesmo. Ei, quer que eu te mate? Pra que você não sofra. Vai logo. Certo, tá bom. Tô indo, tô indo. Já tô indo. Ah, meu Deus. Acho que ela tá travada. Posso ver a arma? Deixa eu ver. Aliás, de nada. Dá pra fazer isso? Tá legal, eu faço. Não sou bom de tiro, espera um pouco. Legal. Ai, merda. Era a última bala.
Só um instante. Olha seu ferimento, tá se curando. Nunca vi nada assim antes. Que raio de aberração é você? Sei lá que raio de aberração eu sou. Acho que você não precisa de Zombrex também. Bem, deu tudo certo, sabe? Eu não queria mesmo atirar em você, você parece legal. Obrigado. Certo, vamos. Não me ajuda, que seja. Certo, olha, preciso que me faça um favor primeiro, já que não tá morrendo. Preciso que você leve o corpo de carro até o clube do meu chefe, o Diamond Penny. É bem aqui, Ingleton. Precisa pegar uma coisa importante. Escuta, tenho que voltar pros meus amigos. Podemos sair daqui, a gente encontrou um avião velho. Só preciso de umas coisas pra consertar. Meu chefe tem conexões muito boas, tá me entendendo? Muito boas mesmo. Ele te arruma combustível e o que precisar. Só deixa lá no carro. Eu te encontro no clube, certo? Vamos, tenho que ir. Certo, te encontro lá. Estarei lá. É, chefe. Não, tô levando ela agora mesmo, senhor. É, tô a caminho. Certo. Oi! Tem alguém aqui? As autoridades locais relataram que as estações de quarentena em Los Perdidos estão conseguindo aplicar chips e evacuar os sobreviventes da epidemia. Que diabos? O secretário de defesa, o ex-general John Hemlock, disse hoje que por medida puramente defensiva, a aplicação de chips é recomendada para toda a população. Olha, chefe, como eu vou saber onde diabos ela tá? Odeio essa coisa. Certo, então? O chefe não tá muito contente. Acontece que a garota é errada. Você tem que me ajudar a encontrar a certa. Eu? Já fiz o que você me pediu. Eu te ensinei meu truque com as abelhas. Te diria que a gente tá quente. Seu chefe quer tanto achar alguém a ponto de esperar enquanto uma bomba pode vir? Não quer dar o fora daqui, Gary? Que seja. Não que eu tenha algum motivo pra viver. Escuta, você disse que conhecia uma garota parecida com essa. Annie, disse que o nome dela era Annie. Talvez seja essa que ele tá procurando. Por que não traz ela pra cá? A gente te dá o que quiser. Combustível pro seu avião, seus amigos, o que for. Não sei se posso fazer isso com ela. Não é pessoal, mas... Tá, bem. Espero que a bomba não te pegue na corrida. Vou ter que perguntar pra minha chefe pra onde ela foi. Acho que ela sabe bastante sobre eles e onde vivem. Tá. Tá. Não me deixe esperando. Mais uma vez, pedimos que todos se dirijam às estações de quarentena para receber cuidados e resgate. Os sobreviventes devem ter extrema cautela ao lidarem com zumbis depois do anoitecer, quando aparentemente sua fome e força aumentam devido a uma mutação desconhecida. O que é isso? Nick! Docinho! Ah, meu Deus, você tá vivo! Encontrou os Zombrex? Vou ficar bem, não se preocupa. Graças a Deus. Precisamos de ajuda. Deixei ela na mão.
Ela precisa de mim. Deixei o pessoal na mão. Eu desertei. Você sabe o que fazem com traidores? Não, cara. O quê? Ai, cara. Cala a boca. É um velho amigo meu. Passamos por um monte de orfanatos juntos. Que estranho. Vocês têm até tatuagens parecidas. É. Não sei o que é. Temos elas desde sempre. Precisa de cuidados. Deve precisar de umas peças. Vou começar a dar uma olhada. Onde a gente vai arrumar combustível? Bem, na verdade... Tem uma pista? Talvez. Conheci um cara. Ele tá procurando pela Annie. Disse que me dá combustível se eu levar ela. Ah, como não gostar disso? Todo mundo sai ganhando. Além do mais, aquela asinha merece. É, mas... Olha, eles têm esconderijos na cidade toda. Ouvi dizer que tem um grande em Sunset Hills. Procura esse grafite. Vai saber que é a área deles. É o sinal que eles usam para indicar que é uma zona segura. Procura. É assim que vai encontrá-la. Eu não tava afim de ferrar com ela. Sei que ela é linda e tudo mais. Mas acho que conseguir sobreviver é melhor do que levá-la pra cama. Vou encontrar. Que diabos é você e o que quer? Escuta, tô procurando uma garota chamada Annie. Ela tá por aí? Como conhece a Annie? Posso te deixar entrar? Me dá um instante para destrancar a porta. É, ela tá em algum lugar na torre de comunicação. Vai dar uma olhada. Algo entrando! O que quer que seja, ainda está vivo. Ei, me tira daqui. Tudo na hora certa. Você é amigo ou inimigo? Ei, espera. Conheço esse cara. Oi, Annie. O que está fazendo aqui? Estava pensando se, talvez, podia vir comigo para Ingleton. Tem uma coisa que eu quero que você veja. Entendi. Veio me entregar para o cara que está me procurando. Ele não vai ter chance. Sabe, aqui, a gente extermina ratos. Espera. Ele é legal. É, juro, não sei o que estava pensando. Como podemos confiar nesse idiota? Encontramos um avião velho. Precisa de uns reparos e combustível. Red, pode ser nossa chance. Pera. Me dá uma chance pra provar. Nick, este é o Red. Ele lidera a resistência pra... Sou um realista, Nick. Falando nisso... Ajudem-me a encontrar o que preciso. Talvez possamos trabalhar juntos pra dar o fora. Conheço quem tem combustível. Agora escuta, Nick. O governo tá matando os sobreviventes que encontra, não tá salvando eles. Se você puder fazer umas coisas pra gente, sabe? Queimar equipamentos, dar curto em uns rádios, mexer em câmeras. Se fizer, trato feito. Acha mesmo que iriam tão longe? É hora de você ser realista, Nick. Tá certo, eu topo. Além disso, não tem escolha. Sai! Vamos! Isso deve resolver. Isso deve resolver. Oi! Tem alguém aqui? Que diabos? Não está em condições de se levantar. Hã? Você é médico? Mais um empreendedor ultimamente.
Espero que não beba. Difícil achar um fígado bom nesta cidade. Espera um pouco. Você fica quietinho e espera a sua vez. Isso é meu. Tá ouvindo? Você pegou tudo isso dessa gente. Não entendeu, não é, garoto? É preciso aproveitar a oportunidade ou o lucro se perde. Simples. Livre mercado. Isso é puro. Você é um assassino. Sou um homem de negócios. E você é minha próxima exportação. Bonitinho. Só quero seus pulmões. Quem quer ser sedado? É melhor parar. Vamos! Me faz parar! Não! Vai acabar com minha margem de lucro. Eles querem pegar o que é meu! Tirem as mãos do que é meu! Meu! Merda! Deve ser esse. Vamos botar fogo. Ei! Nenhum zumbi ainda. Conseguiu. Bom trabalho. Obrigado. Escuta, você e o Red são... Ei, Annie. Eu recebi um sinal de socorro da Angel. Ah, você voltou. Não fica tão surpreso. O que tá acontecendo? A Angel diz que tem um registro de computador na delegacia dos ataques contra civis. É de todas as câmeras. Vamos denunciar eles com isso. Uhum. Vamos encontrar a Angel. Ela acha que já sabe onde está. Posso ir pra delegacia. Se for só pegar os dados do computador. E aí, consegue, Nick? É. Eu consigo. A Angel tá no segundo andar de um hotel em Central City, perto da piscina. Você vai pra delegacia, cuida disso e encontra a gente lá. Entendeu? Você é legal, Nick. Você é legal. Vem, Annie. Temos que encontrar a Angel. Eu te protejo. As informações das câmeras. Você conseguiu? Tudo? Dá ele pra mim. Quero colocar num lugar seguro. A gente não precisa de evidência sobre nossos resgates. Por favor! Alguém! Para! Me ajuda, minha esposa. Tem mais alguém com você? Não. Ela tá ferida. Tranque esse lugar. Por favor. Não, ela foi mordida! Não. O que você fez? O que você fez? Um sonho de pequena morte à toa. Não! Espera! Você matou essa gente! Que observador, não é? Encantador, adoro um candidato a herói. Vamos ver se ele aguenta o teste. Ou... amolece no final. Entrem aqui, rapazes. Vai. Vamos fazer disso uma orgia. Alvo avistado. Não vai fugir disto. Elimine. Preciso. Moça, precisa parar com isso.
fazer bagunça. Ah! Tamanho é documento, garotão. Não é justo. Eu terminei primeiro. Sou só eu. Estava morta quando chegamos. Ainda acha que o governo veio nos salvar, Nick? Vi com os meus próprios olhos. A mulher da TV, a chefe de segurança do Hanlock, está matando sobreviventes. Por quê? Faremos justiça quando denunciarmos e todos verem o que aconteceu. Justiça? Não vai trazer a Angel de volta, nem nenhum de nós. Nem sei por que a gente continua lutando. É por isso aqui. Olha pra ela, Red. Ela era da família. Não paramos de lutar quando é pela família. Ei, desculpa pelo que eu fiz antes. É difícil saber em quem confiar. Vou encontrar meus contatos. Vou te arrumar o combustível. Mas preciso de um favor. Me encontra na torre daqui a algumas horas. Eu te arrumo o combustível e a gente sai desse buraco. Juntos. Tudo bem? Vamos. Te vejo depois. Ei, não me assusta assim. O Red ainda não voltou. Que pena. É. Bingo! Mãos pra cima, todo mundo! Gary? Conta onde eu estava. Confia em você, cuzão! Ah, se acalma, moça. Não é culpa dele. Achei que você não ia ter culhões pro trabalho. Então eu te segui. Certo, você é a moça que meu chefe tá procurando. Vem comigo! Anda logo, anda logo! Hã? Não ataca, limpem a área! Lá vem ele! Limpe a área! Annie! Deixa isso os outros! Nick! Ei, ei! Annie. Relaxa! O que aconteceu aqui? Onde estão? Invasão das forças especiais. Vocês sabem onde estão? Andam trabalhando em um campo de concentração improvisado nos últimos dias, cara. É no velho pátio de táxis em Ingleton. Devem estar lá. Conseguiu combustível? Primeiro a família, Nick. Droga. Precisamos ir. Olha, quer saber? Eu vou buscar apoio. Tem um pátio de carros usados em frente ao campo de concentração. Me encontra na cobertura do escritório. Lá a gente arruma um plano. Nick, se abaixa. Limpem a área! Pode dizer tchau. Peguei ele! Aposto que prenderam nosso pessoal na área de detenção principal atrás da cerca elétrica. Temos que cortar a energia para entrar lá. A fonte de energia deve estar no prédio principal ali. Até mais, cuzão! Olha, Nick, você tem alguns caminhos para seguir. Pode lutar para entrar direto. Certo. Ou você pode dar a volta e dar um jeito de escalar para dentro. Engole essa! Ou se encontrar um uniforme. Vai que dá certo. E deixem você entrar. Mas é com você, Nick. Certo. Espera, pra onde você vai? Vou pegar um veículo de fuga. Vai pro prédio principal, o quartel-general, e corta a força do gerador. Daí, vai pra área de detenção. Te encontro lá e levamos nosso pessoal juntos. Lá dentro. Certo. Então espera, qual é o... plano?
que talvez tenha alguma coisa nesse caminhão. Parece que vai servir. Agora vai ou racha? Claro, porque... Droga. Espero que engulam essa. Fiquem de olho em qualquer problema. Ei, você! É melhor ir lá no QG passar seu relatório. Agora! Almejando o suspeito! Acorda, soldado! Parece que eles encontraram a presidente. Ouvi falar que vão trazê-la em breve. O QG. Temos que terminar a operação e esterilizar este lugar. É bom que a fonte de energia esteja lá dentro. Senhora. Você não pode seguir com a destruição da cidade enquanto ainda estou procurando por ele. Quero todos os meus 6 dias, como você prometeu. Esse nunca foi o objetivo principal desta operação. Como sua chefe de Estado, ordeno que me solte. É maravilhoso saber que a encontramos, senhora presidente. É que, sabe, precisávamos muito de um corpo. Fácil era devorar alguém de baixa patente, filme e mande para a imprensa imediatamente. E depois estoure os miolos dela. Missão cumprida? Não. Quero o tal Diego. Ele não estava no museu com o resto da unidade. Precisamos encontrá-lo. Permiti que você fosse atrás dessa fantasia porque gosto de te agradar, Marian. Desativar os chips não vai ser tão fácil da próxima vez. Tem algo a ver com a radiação usada para desligá-los. Isso os alterou. Isso pode acabar sendo uma bênção. Mandei meus homens trazerem algumas das mutações para estudo. A substância que liberam, essa geleia real ou o que quer que seja, pode ser a chave para uma arma nova. Imbecil! Não perca o foco! Procure entre os ilegais das tendas de quarentena e se não encontrar esse Diego... Mate-os, como vermes que são. Seu desejo é uma ordem. O suprimento de energia deve estar lá dentro. Foi uma. Não vai, não. Penny! Nick! Que bom que você tá aqui. Vamos dar o fora. Ei, ei, vamos, amigo. Me tira daqui, me tira! Deixa esse maldito, só vai causar encrenca. Não posso fazer isso, Annie. Mas não se preocupa. Não vou deixar ele te levar. Depressa. Você não é nada mal pra um idiota. Ah. Não me chama assim de novo, Gary. Corre! Vão para a van! Eu dou cobertura! Saiam daqui! Ei, volta aqui! Não terminei com você! Merda! Eu devia te nocautear. Mas acho que te devo uma. De volta ao trabalho. Vamos. Espera. Preciso abastecer o avião e avisar meu amigo. Estão procurando ele. Acho que não é seu amigo que estão procurando. Que diabos? Por quê? Não sei, cara. Tem que se abrir comigo. Que história é essa? Juro, Red, não faço ideia. Extremamente perigoso, uma ova. Te encontro no avião. Está no depósito, perto das docas. Vou procurar a Annie e os outros. Nos encontramos no karaokê em Sunset Hills mais tarde, ok? E o combustível? Está no armazenamento central descendo a estrada, debaixo da ponte. Tá parado lá dentro. É fácil de achar. Ah!
Merda! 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 Essa é uma das mutações! Não gosto disso! Isso é prioridade pro Hemlock! Merda! E o garoto? Deixa ele! Que diabos? Tá fazendo alguma coisa com os outros? Merda! Não! Fiquem longe de mim! Para! Se mexam! Não! Fica longe! Calma! Não! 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 Fique longe! Não! Não! Que diabos é aquela coisa? Essa coisa pode explodir a qualquer momento! Sai do meu carro! Peguei o combustível! Abre, Honda! Honda? Peguei o combustível. Não sabia se você ia voltar. Agora o Diego se foi. O quê? Tentei impedi-lo, querido. Não, ele tá com a chave. Já passei por tempos difíceis, mas isso... Sabe, fico pensando nos erros que cometi na minha vida, e foram muitos. Como com meu ex. Nessa eu ferrei tudo. Já vi muita loucura lá fora. Mas vou encontrar o Diego e a gente vai consertar esse avião. A gente vai sair. Você e eu. Lembra? A gente é sobrevivente. Eu sei. Fugir ou morrer. A gente vai salvar seu traseiro. Foi o que ele disse. Shhh. Escuta. Sim, estamos recebendo relatos de que o General Hemlock anunciou que vai manter o prazo original de 6 dias antes de começar a destruição da cidade de Los Perdidos. Isso se seguiu aos relatos iniciais de que a Presidente Paddock foi encontrada zumbificada. Voltamos já. Isso é besteira! Escuta, docinho. Temos combustível, mas o avião precisa de umas peças para decolar. Precisamos de um leme, uma roda volante e um altímetro. Onde vamos achar isso? Tô procurando em uns arquivos um armazém de suprimentos ou algo assim. Enquanto isso... Você precisa encontrar seu amigo. Acho que ele voltou para aquela droga de museu. Ele falou algo sobre ser um herói ou coisa assim. Preciso encontrá-lo. Estão atrás dele. O Hemlock, eu acho. Estão precisando de gente. O governo está fazendo uma coisa ruim com as pessoas lá fora. A morte da presidente não foi acidente. Ela foi morta pelo Hemlock. Por que fariam isso? Você está começando a ficar que nem aquela sua amiguinha ilegal e paranoica. Ei! Você entregou ela em troca de combustível? Digamos... que arrumei um outro plano. Você é um dos bons, Nick. Vou encontrar o Diego. Ei, toma cuidado lá fora. Me preocupo com você. E não deixa ele te machucar. Parecia que ele ia arrancar a própria pele. É bom que o Diego esteja lá dentro. Tira a mão! Temos companhia. Eu vou mostrar para todos eles. Eles vão se arrepender. Todos eles vão se arrepender. Diego! Você precisa parar. Diego! Por favor. Diego! Escuta, tô pedindo. Vamos sair daqui. Não temos tempo pra isso. Seres desconhecidos se aproximando. A análise não indica sinais de carbono.
Vamos dar o fora daqui. Uma bomba vai explodir. Entendido. As formas de vida devem ser neutralizadas e qualquer resto orgânico levado à nave para a nave. Não. Diego! Não! Não! Para logo de ficar voando! Granada! Vou eliminar! Para! Sério? Toma juízo. Não! Diego! Diego! Pachamama! Sinto muito em fazer isso. Por favor, levanta. Caramba, Nick. O que foi que você disse? Pachamama? Pachamama, minha mãe dizia isso pra mim. A única coisa que lembro quando era pequeno. Acho que já ouvi isso antes. Nick, preciso te mostrar algo. Vem cá. Vamos. Vi uma coisa aqui que me assustou muito, cara. Tipo, me deixou apavorado. Vamos. Esse cara é familiar. Carlito Kiss? É. Bem, ele foi o terrorista que causou a epidemia em Williamette em 2006. A irmã dele, Isabela, ajudou. Trouxeram o parasita da América Central. O que houve com eles, hã? Hã? Acho que ele morreu lá. Aqui diz que ela desapareceu depois. Deviam manter essa merda sob controle depois do que houve em Fortune City. Eu achei que os chips de Zombrex eram para manter todos na linha. Olha isso, hã? Tá vendo? Isso me apavora demais, cara. Relatos contam que este zumbi começou a epidemia de Smithville em 2007. A primeira que ocorreu depois da de Willamette. Olha o pescoço dele. Não. Não, que merda, cara. Não, o que é isso, cara? Eu não sei, tá? Que diabos? Ah, que merda. Certo. Olha, a gente tem que se concentrar nos problemas que dá pra resolver primeiro, tá? Chuck Greene foi um dos poucos sobreviventes do surto de Fortune City. Chuck Greene foi acusado de provocar a epidemia intencionalmente como vingança pela morte da esposa em Las Vegas. Ele foi inocentado quando apresentou provas de que o apresentador de TV, Tyrone King, o havia incriminado para cobertar um plano e saquear a cidade depois da epidemia. Hein? Ah, são vocês. Me assustou, Nick. Acho que algo ruim vai entrar daqui. Algo pior que isso. Caramba! É. Bela pintura. Achei que ele já estaria morto. Ele está estável? É, ele está bem. Eu acho. Infelizmente, recebemos a confirmação em vídeo da morte da presidente Paddock. O general Hanlock anunciou que a lei marcial será estendida a toda a costa leste, pois a ameaça de contágio ainda está alta. Hanlock em pessoa está no perímetro de Los Perdidos enquanto prossegue a operação de resgate. Ai, nossa. O que vai ser desse mundo? Querido, preciso saber onde estão as peças que faltam. Talvez algumas horas. Ele tá pronta? Precisamos das peças. Meu Deus, cara! Vamos sair daqui! Olha, o bom é que encontrei esta carta daquele colecionador ricaço em Sunset Hills. O que tem fetiche por aviões. Ele tem as peças. Ele quer doá-las. Eu digo pra gente ajudar o homem. Ei, calma. Ele tá bem agora. Diego! Me ajuda a pôr o combustível enquanto o Nick sai. Não consigo sozinha. Tá lá. Legal. Cadê as peças? Peguei. Peguei.
Ah, lá. Legal. Pessoal, escuta. E a última? Caramba, cara. Um minuto. Tá, experimenta. Vamos tentar. Legal. Agora é só buscar os outros. Tenho muito orgulho de você. Me orgulho por você ter feito tanto nessa bagunça. Honda? Ei, espera aí. O que foi? Vamos finalmente sair daqui. Nick? Pode ser a única chance de acertar as coisas. Não devia ter deixado meu ex daquele jeito. Ele era um cara legal e errei com ele. Se estiver por aí, eu preciso encontrá-lo. O que vai fazer? Voltar para minha garagem. Pensar no que fazer. Queria que mudasse de ideia. Sentirei sua falta, Honda. É o mais próximo de uma família que eu já tive. Isso. Merda. Cara, essa mulher é doida. Vamos. Vamos buscar a Annie e os outros no karaokê e dar o fora. Fica com isso, mano. Não confio mais em mim mesmo. Ah, não! Peguei! Peguei! Não! Diego! Amigo? Nick! Nick! O que está acontecendo? O que está acontecendo? Os órfãos acordaram, afinal. Órfãos? Como ela sabia disso? Está acontecendo! O que você está fazendo? Ei! Meu Deus, Pachamama! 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 Ative esse patético primeiro. Pachamama! Vamos ver se ele é o certo ou não. Ativar? Ativar o quê? Comecem o teste, imediatamente! Ei, fica longe dele! Nick! Não! Isso dói! Ei, não! Diego! Nick! Me ajuda! O que está fazendo? Não! O que está acontecendo? Sai! Não, sai daqui! Saiam daqui! O que está acontecendo? Tira isso de mim! Esvaziem e isolem essa sala. Não deixem o mundo escapar. É nossa última chance. Eu mesmo o pego se precisar. General Hemlock, laboratório comprometido. Repito, laboratório foi comprometido. Ah, meu Deus! Não! Não! Ah, isso aí. Doze. Número 12. Ah, não, eu... Eu sei quem você é. Mas quem é você? Sou Isabella Kiss. Você. Esperei por você. Por tanto tempo. Você começou a epidemia em Willamette. Matou meu amigo Diego. Não sou terrorista. Já mentiram sobre mim para o mundo por tempo demais. Vou mudar isso com você. Do que você está falando? Não tenho tempo para explicar. Mas você deve saber que não vai ter o mesmo destino do seu amigo. Eles não vão viver dentro de você. Os vermes não podem. O que mais você sabe? Tem que me contar. Agora. Bem, vou explicar quando a gente estiver seguro. Por favor, confie em mim. Para! Rápido! Não! Não vai a lugar nenhum! Não vou te deixar aqui, é importante. Vai,
para o depósito no porto. A gente tem um avião, vamos embora. Eu encontro você lá e te conto tudo. Se não posso te ter vivo, vou me conformar com o que conseguir raspar das paredes. Não vai me deter, Orgulhinho! Seu merdinha! Vou te pegar, vivo ou morto, Doze. Eu prometo. Marian, sua tola. Vou dar o fora dessa cidade. E vou levar meus amigos comigo. Cadê aquele karaokê? Gary, o que tá fazendo aqui? Ah, que som é esse? Hã? Que som é esse? Parece que tem um inseto solto por aí. Escuta, vai me deixar entrar? Ah, parece que agora você tá com coragem. É isso, então? Preciso tirá-la daqui. Vão explodir a cidade. Há vidas em risco. Há vidas em risco? É a minha vida que está em risco. Que tal você pensar em mim para variar? Que tal pensar nisso? O chefe está em cima de mim o tempo todo por causa dessa N para eu trazê-la para cá e finalmente conseguir cercá-la mesmo sem sua ajuda. Pelo que sei, ele me mata se ela fugir de novo e ele vai chegar logo. Não que eu tenha algum motivo para viver. Tô ferrado. O que eu tenho? Essa merda de trabalho. Tá ouvindo? Merda de trabalho! Foda-se! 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 Tá me ouvindo? Ando pensando em tudo, desde esta epidemia, ando pensando em tudo! Antes eu me dava bem, eu me dava bem, eu era lutador! Eu ganhava uns bons trocados, tinha uma esposa linda, uma casa grande! Minha esposa era... era uma ótima mecânica também, e eu ferrei tudo! Oh, Deus, sinto tanta falta da minha Rhonda! Tá rindo de mim? Tá rindo de mim? Eu abro meu coração pra você e você ri de mim! Faria tudo pra ver sua Rhonda de novo? Parado! Me deixaria entrar? Não me deixa mais bravo, seu inseto imbecil! Certo, é isso aí. Ou você passa por mim, ou me faz um grande favor. É o único jeito de você entrar. Vai em frente. Hã? Me dá um motivo pra viver. Rhonda, você tá aqui? Rhonda, ah, meu Deus, Rhonda! Nick, Nick querido, toma cuidado! Jesus! Ai, meu Deus! Eles me torturaram. Arrancaram a porra do meu braço! Rhonda, vai morrer logo se a gente não parar o sangramento. Só tem uns minutos. Kit de primeiros socorros. Parar o sangramento. Quem sabe no Roy Smart? Mas eles ainda estão por aqui, te procurando. Já volto, Rhonda. Aguenta firme. Merda, isso vai acertar ele! Pronto! Reforço! Vamos agora! Vem cá ajudar! Ah, graças a Deus. Espero que não seja tarde demais. Ah, aguenta firme, Rhonda. Vamos, Rhonda. Fica comigo. Por favor. Rhonda. Rhonda! Seu cuzão! Oh. Oh. Nick, eu não vou pra maldita luz. Ainda não. De jeito nenhum. Tá.
Escuta, Rhonda. A gente tem que sair daqui, tem que vir. Já disse... Não posso. Encontrei o Gary. Gary? Ah, meu Deus. Meu Deus, como? Onde? Tem certeza? Ah, meu menino lindo. Vamos. Não. Não posso aparecer desse jeito. Ah, acho que esse é o menor dos nossos problemas agora. Te ajuda a levantar. Precisamos ir. A primeira impressão é tudo. Eu não vou sem ficar apresentável. Pega uns tanques de acetileno, um ferro de solda e uma dobradiça. A gente ajeita. Vai! Tá. Uou! Vai ser um braço bem legal. Que seja, se funcionar. Eu acho que consigo resolver isso. Tô pronta pra arrasar. Vamos. Eu não sou mais a mesma mulher de antes. Tá ainda mais quente. Escuta, garoto. Se meu chefe vier, diz pra ele ir se ferrar. Não vou mais perder tempo. Que ele cuide do trabalho sujo, enfim, tem um motivo pra viver. Vamos, querido. Vamos fazer barulho. Gary. Ah, é. Esqueci, desculpa. Ah, pronto. Ah. Eu coloquei ela no alto e deixei um bando de zumbis em volta. Toma cuidado aí dentro. O quê? Nick! São muitos! Ele deixou eles entrarem! Aguenta firme! Tô indo! Valeu. Certo, sem problema. A gente devia sair, fazer alguma coisa. Era o que eu ia dizer. Cadê o Red? Ele ia me encontrar aqui, mas não apareceu. Será que aquele perdedor enxotou ele? Bem, eu disse pra ele encontrar a gente no avião. Talvez ele esteja lá. Nick! Annie? O Red e eu. A gente estava junto há um tempo atrás. Não mais. Ele ainda fica esquisito com isso. Achei que gostaria de saber. Acho que eu queria contar. É que... Tô feliz de você ainda aparecer. Vamos pro avião. Você tá bem? Tô, é que isso traz lembranças ruins. Cadê todo mundo? Até que enfim. Vocês estão bem? Cadê os outros? Achei que estavam com você. Não, Red, a gente não pode deixá-los. Não pode? Certo. Tudo bem. Tenho mais um local pra conferir, certo? Já tá com combustível? Pronto pra ir? Oi. Não podemos mais sacrificar ninguém, certo? Tudo bem? Então estejam prontos quando eu voltar. Nick, esse é seu nome agora? A gente tem que ir. Espera, você é Isabella Kiss. Ouvi boatos. Não, você não entende. O que é que você tem que me contar? Chega de dicas, fala logo. Seu governo construiu um laboratório perto da minha vila. Tudo para criar gado mais gordo para o seu país gordo comer. E com o laboratório, vieram soldados dos Estados Unidos. Fizeram o que os jovens fazem. Espalharam a semente. Daí, quando o Dr. Barnaby descobriu as abelhas, bom, os zumbis vieram. E seu governo matou
a maioria dos sobreviventes para ninguém contar a verdade. Carlito achou que seria apropriado mandar as crianças de volta para o país que ajudou a criá-las. Bombas relógio, como seu amigo Diego. Mas ele não quis criar algo indestrutível. Fez com que um dos órfãos fosse imune. Ai, meu Deus, Nick. É você, Nick. Você é a cápsula de vida que Carlito deixou. Eu? É por você que andamos esperando. Você pode ser curada. A doutora Malon quer a cura e fará qualquer coisa para conseguir. Está te procurando agora. A gente tem que ir. Bem, sei que não parece muito, mas... A gente tem que aproveitar a chance. Nick, Annie, venho aqui fora. É o Red. Vamos levar todos. Nick, por favor! Red! Venham logo, pessoal. Eu preciso da sua ajuda. Nick, espere, espera. Não dá tempo, Annie! Annie, é uma armadilha. Ei! Tira a gente daqui, Nick! Nick, por favor! Hey. Nick! Não, Annie! Nick! Mas é uma bela tatuagem, número 12. O que tá fazendo? Sabe o que significa? 5 milhões de dólares pro Red. Desistiu rapidinho da sua família. Ô, Nick, te falei. Sou realista. Tô cansado de viver como pária. E quando eu vi aquele folheto, eu percebi que era a minha melhor chance pra ter 5 milhões de dólares. Então adivinhe só. Eu peguei suas amigas. Você é meus 5 milhões de dólares. Então vamos fazer uma troca. Vou te matar com as minhas próprias mãos, filho da puta! Essa eu quero ver. Tira a gente daqui! Por favor! Nick, socorro! Vai, dá um jeito de sair daqui. Vai. Você vem comigo. Um da família, né? Não. Família de um Sonic. Igual a você. Não. Nada igual a mim. Vamos lá, meu cofrinho. Você já era. Se entrega. Para de me fazer perder tempo, Nick. Não vai fugir. Não resista. O que aconteceu com você, Red? Todo mundo se dá bem. Todo mundo consegue alguma coisa. Eu queria que fosse a minha vez. Bem, você acertou uma coisa. O quê? É a sua vez. Nick! Annie, você tá bem? É. Droga! Querem reforços? É o Henlock. Fale alto, homem! Não consigo te entender! Pegaram o órfão? Negativo, senhor. Nós o encurralamos. Pedimos mais tempo para limpar tudo. Muito bem. Vocês têm mais um dia. Malon vai ficar feliz com isso.
De qualquer forma, nosso trabalho ainda não terminou. E nem o meu. Katie! Katie! Ai, meu Deus. Pai? Querida, por favor. Eu sinto muito. Pai, sinto muito. Katie Ann Green, onde você esteve? Perdi a cabeça quando você fugiu. Caraca, que fofo, né? Adoro um final feliz. Pai, eu sinto muito. É que eu vi o que estava fazendo com você. A pressão para me manter fora do registro e encontrar Zombrex. Aquilo acaba com a gente. Não queria mais ser um fardo. Nunca foi um fardo para mim, querida. Não é sua culpa o que aconteceu comigo. O fardo sou eu. Eu não me orgulho do que fiz. Por Deus, procurei você por tanto tempo. É o cara pra quem o Gary trabalha. Não vou deixar a Annie ir com um bandido. Tô cagando se ela é sua filha, não é propriedade sua. Tô procurando minha filha há 2 anos. E agora tem uma epidemia de zumbis. Igual a que matou a mãe dela. Você não sabe como é. Afinal, quem é você? Nick Ramos. Quem é você? Chuck Green. Ai, tudo bem, tudo bem. Mas, pai, como você me encontrou? Encontrei o Gary. Ele ouviu pra onde você ia. Eu quis matá-lo por te deixar escapar. Mas eu nunca vi um gordo bastardo tão feliz. Já faz muito tempo, Chuck Green. Isabella Case? Mas o que você está fazendo aqui? Seu rosto. A doutora Mellon sempre teve inveja de mim. Pelo menos ainda posso andar. É fundamental que a gente leve este homem para um lugar seguro imediatamente. Quem? Esse inseto? Tá brincando comigo? Dentro dele, no corpo dele, está a cura. O antídoto para o parasita. Vamos, temos que entrar neste avião. Não temos muito tempo. Vamos com isto. É isso, ótimo. Não cabemos todos nesse avião. O Gary e eu vamos ficar. O quê? Sabe, pensamos em reunir todo mundo que ainda tá vivo e sair de caminhão daqui. A gente dá um jeito. Não posso deixar vocês. Você é que é importante, Nick. Não se esqueça, você tem uma família aqui. Tá bom? Certo, vamos. Vamos, dá-lo fora daqui. Algum de vocês sabe como pilotar um avião? Acho que a gente vai ter que se virar com o que a gente tem. Sorte. Apertem os cintos, pessoal. Caramba! Vamos dar o fora daqui. Senhor! General Hemlock, senhor! Esta é a melhor hora para a coleta! Espere resistência mínima! Hora da coleta? Somente quando a coleta estiver completa, vamos começar a destruição da cidade. É o Hemlock. A mais poderosa arma de destruição em massa conhecida pela humanidade está quase em nossas mãos. Decola, Nick! Agora não é hora para hesitar, amigo. O Hemlock tá aqui na cidade, coletando alguma coisa. Mas o que esse cara tá procurando? A substância que os zumbis reis liberam seria muito poderosa se coletada ou sintetizada. Precisamos ir. Ele não pode fazer isso. A gente tá tão perto da cura, uma cura pra sua doença. Não quer isso? Não entende? Talvez nem importe se a gente tiver a cura, se ele tiver aquilo. O que quer que seja, tá começando agora. Ah, a Annie tem razão. A cura não vai importar se a gente não parar com isso. Nick, por favor! O que está fazendo? Katie, eu era o cara que resolvia problemas, não o que os causava. Vamos pegar aquele filho da puta. Nick, pai, me dá isso. Eu vou subir no guindaste e falo para onde ele vai. Não sei bem o que minha filha vê em você. Quer me impressionar? Tá aqui sua chance. Lá está ele!
A gente tem que seguir esse avião. Pra trás. Lá está ele. Ah, meu Deus. Ela? Estamos perdendo tempo. O órfão, ele ainda está por aí. Marian, não entende. Vamos criar epidemias onde quisermos. Podemos controlar para onde ela vai. E quando terminarmos, matamos os reis. Vai eliminar a população e deixar a infraestrutura intacta. Vai ser como a bomba de nêutrons com a qual sempre sonhei. Não é nada sem a cura. Ah, essa história de cura é besteira. É um maldito mito, Marian. Aquela vadia e seu irmão inventaram tudo para te provocar. Não jogue nossas vidas fora por isso. Ah, não seja tão patético. Você é tão fraco, você me deixa doente. Eu teria sido bom para você, Marian. Nenhum outro homem te aceitaria. Temos um trabalho a fazer, homens. Agora vamos. Essas naves estão coletando os zumbis. Vamos detê-los. Vamos lá. A gente tem que correr. Não, desculpador. Correi, desgraçado. Tenho que subir ali. Nick! Deviam ser os melhores dos melhores. Que diabos há de errado com vocês? É uma boa pergunta. Pilote o maldito avião, seu tolo! Vou mostrar como é que se faz, garoto. Você tá me dando nos nervos. Você não me assusta. Sabe lá Deus por que ela achou você especial? Você é patético. Ainda posso. Sua amiga Marian estava certa. Eu sou a cura. O Calito me deixou imune. Você acha que descobriu tudo, não acha? Não sabe de nada! Bom, tem uma coisa que eu sei. Não há cura para isto. Foda-se! Nick, você tá bem? Eu tô ótimo, Annie. Estamos a caminho, eu e o papai. Daí temos que buscar a Isabela, ela foi pro laboratório pegar algo.
Estava preocupada, Nick. Não posso te perder. Não se preocupa. Não vai perder. Ei! Didn't have anyone, no reason to live until you came along. You showed me the way, you opened up my eyes to finally see the void I had inside. I won't let you down, 'cause you're the off your team.